darkening sky and coming this way, falling behind into the Meu Deus, que passei. Resta um inimigo. Três pra mim. Ali, né? Nossa, como você já tá tão bem, mano. Acabo com eles. Gasta um.
Vira, vira, vira. Tá aí, gente. Brilha. Foi dada a largada. God! Obrigada. Nem sabia que tava fazendo isso. Moleque, eu tinha uma...